É para pouco peso, mas nem comprar mais coisa. Eu nem disse quantidade, eu sou de... Eu queria botar um dos poucos, três. Eu não sei comprar um pouco, nem está aqui. Eu não sei comprar. Pois foi o único. Deixa eu lá tirar a foto, pessoal. Aqui é o único. Sim, já.